Forró Boys. O barulho é esse. Estamos aqui nas ruas de Brasília com o TJ. Se preparando para viajar para onde? Ah, daqui a pouquinho. Maranhão, do Maranhão pra... Semana que vem é Maranhão, né? Do Maranhão. No meio da semana que vem tem Amazonas. Tem que... E depois São Paulo, depois de gravação do DVD aí de 15 de outubro lá em Tocantins. Maravilha, né? Isso aí. Contamos com a presença de todo mundo aí de Araguaína. A gente fazer um DVD bonito. Chegamos de viagem essa semana. Daqui uma volta pra matar a saudade agora da casa. Brasília. Oh, é isso.